sou José Raposo, tenho 36 anos, moro aqui em Permanente em Pitões das Júnias, gosto muito da minha terra e daquilo que faço. Estou ligado aqui à terra, a minha vida é aqui, Pitões. Eu sou Ana Azevedo Carvalho, sou de Pitões, tenho 86 anos, vou fazer 87 e sou de Pitões, o que querem mais? Olá, sou António Cascais, natural e residente em Pitões das Júnias, com 36 anos de idade. Encontramos-nos junto a este carvalho, de aqui próximo do Mosteiro de Santa Maria das Júnias. É um dos símbolos de referência dentro da lenda de origem ou fundação do mosteiro, que segundo a tradição oral, neste carvalho apareceria uma imagem a dois caçadores, um dos quais se menciona o nome, que era o Fidalgo da Bacariça, que vinham ou se deslocavam em caça junto a este rio do Campozinho e depararam-se com a imagem como algo que eles ficaram marcados ou que os marcou e entenderam erigir aqui um mosteiro, um ermitério dedicado a Santa Maria. Santa Maria das Júnias, que segundo também a lenda lhe dá um lado de que seria unhas dos cachorros que se abeiraram do carvalho e com o latir despertou-lhe essa curiosidade, daí os levar ao encontro dessa imagem. Segundo a tradição oral, ainda se refere que este espaço serviu de abrigo a alguns animais dos habitantes da aldeia, assim como também ainda o uso do forno na cozinha. Um forno que seria ainda usado não há muitos anos pelos habitantes da aldeia por entenderem que dava um sabor especial ao pão de centeio. É o pão que era aqui feito nesta aldeia. Este mosteiro, a igreja, seria a igreja paroquial da aldeia, ou seja, ao domingo o povo da aldeia deslocar-se aqui para a missa. Como escola, teria esse lado mais de agricultura. Se nós virmos na envolvente do mosteiro, tem campos que seriam cultivados pelos monges, assim como os campos aqui mais próximos, que aqui ainda hoje lhes chamam as hortas do mosteiro. Fica quieto. Ei, chupa. Então. Sou António João Gomes Fernandes, conhecido pelo Preto, natural e residente aqui de Pitões, nasci em 1943, estou com 69 anos de idade. Olá, eu sou a Elisete, tenho 18 anos e vivo em Pitões das Júnias. Lucinda Azevedo Carvalho, casada com 72 anos, ando em 73, casada em Pitões, vivo em Pitões, trabalho na lavoura. Quando fizeram no convento, no mosteiro, chamam-no Mosteiro das Júnias, quando fizeram no convento, que vinha o marido de um e que lhe perguntou para a senhora dele: como é? Tu que levas aí? Levo rosas. E ela levava de comer para os homens. Para lá. Levo rosas. E aí que eu abriu que se refrigeram nas... o que levava em rosas. E que se nós, como devemos fazer o convento, se nós aqui não temos quem traga nada, e ela que lhe respondeu: aqui não vos falta nada. Abre-vos uma fonte de água e outra de azeite. E então tinha uma de azeite e outra de água, mas durou o convento. Essa terra era fria pela natureza, mas quente pela gente, pela hospitalidade. Viver, ser vivo, viver.
Boa tarde a todos. Chamo-me Albertina e tenho 47 anos e já vivo aqui há 47 anos, em Pitões da Júnior. Olá, eu chamo-me Ana Moura Gonçalves, sou de Pitões da Júnior, tenho 42 anos e moro na Rua do Rigueiro. Chamo-me Zé, sou de Pitões, tenho 47 anos e vivo aqui. O fumeiro tem uma época própria, de verão não se faz fumeiro. Normalmente o fumeiro é de novembro a fevereiro, depois já não tem mais condição de fazer fumeiro, porque aquece o tempo e não se conserva, pronto, devido ao... Quase toda a gente faz. Agora para o Oxi, para o fumeiro e para a filha, assim, é mesmo, são produtores, mas para cá já quase toda a gente faz. Mas aqui quase toda a gente tem mais ou menos o mesmo tipo de vida. Não sei, tem algum comérciozinho, tem um emprego, assim, mais de resto aqui é todo mundo mais ou menos tem a mesma forma de viver. As vaquitas, isto, comemos aquilo que produzimos. Porque a gente produzir aquilo que come é incerto. Agora comermos aquilo que produzimos é que é certo. É, normalmente aqui as culturas, o centeio, a batata também dá bastante bem. Sentei e depois as hortas assim também dão para a casa. Gosto disto. Também se não gostasse, talvez teria optado por outra forma de vida, mas gosto disto. Aqui as pessoas ficam a virem para aqui e quase todas gostam, porque está a saber bem pessoas que nem são daqui, que são do Porto, que são de tal, e arrumam aqui a casa, compram aqui, depois arranjam a coisa e as pessoas gostam de estar aqui. Isto é uma forma de estar na vida como outra qualquer. Quer que seja gente de manhãzinha, até que escureça, anda-se no campo, sempre a trabalhar. Aqui não há férias, aqui nem há sábado, não há domingo. Mas era uma vida tranquila. Se renovava um mês não fazíamos nada. Se chovia, também não íamos para mandar nenhuma, que chovia, molhávamos. E aos que andam nas obras, que chuva, que neve, tem de andar à chuva. A mesa era chegada agora com uma máquina. O tempo era as mulheres e os homens com a focinha, e os homens atavam-na. Ainda não, o trabalho aqui era muito gostoso. Mas também era saudável, que aqui era raro estar a gente doente. Um ar puro. O ar é que é um arzinho puro. E o que se comia era tudo da terra. Tudo natural. Agora não, compra-se muita coisa feita que sabe-se lá como vem. Sou de Pitões, o meu nome é Crescinda da Glória Moura Rodrigues. Olá, chamo-me André Isidoro Fernandes, tenho 27 anos e sou de Pitões da Júnior. Olá, chamo-me Gracinda, tenho 41 anos e sou daqui de Pitões. Já é um forno muito antigo, eu até me lembro de ser criança, como morava aqui perto, havia pessoas que até preferiam cozer de noite, porque pronto, não havia cafés aqui na aldeia, e então a rapaziada e tudo juntava-se, pronto, pessoas já de uma certa idade e os novos juntavam-se aqui, porque pronto, já uma estava quentinha, e depois pronto, também comiam no pão com azeite e com açúcar, depois faziam jogos, que era também o da palma, onde é que tinha que adivinhar quem é que batia nas costas. Pronto, faziam assim outros jogos, contavam anedotas, e fazia-se assim várias brincadeiras. Punham-se aqui a afiar, outras a fazer meia. Prontos, cantavam, depois uns iam buscar uma caneca de vinho, prontos, traziam para aqui chouriças, carne, e era aqui uma brincadeira assim toda a noite. É como se fôssemos todos da mesma família, de nos falarmos, de quando uma pessoa tem dificuldade de ajudarmos uns aos outros, mesmo ao começo, quando abri a padaria, vieram-me, prontos, toda a gente me vinha, além de eu ter uma boa luz
como sabia como se fazia o pão santé, porque pronto, não é, cozíamos em casa também, mas mesmo assim as pessoas estarem prontas para me ajudarem naquilo que era preciso. Convivemos muito uns com os outros, estamos sempre, fazemos as nossas festinhas, os nossos jantares comunitários, organizamos todas para cozinhar. Quando fui daqui para a França foi muito complicado, no sentido que, pronto, fui aqui criada na aldeia, pronto, na família, mesmo aqui não havia nem, há bem dizer, não havia quem tivesse meios de sair aqui da aldeia, pronto, nunca saía daqui, e pronto, chegar à França, uma cidade, pronto, não é, como a Paris, foi muito complicado. É, se não tivesse mesmo lá a família, não tinha lá ficado, porque é muito complicado quando se vai de uma aldeia que se está habituada a conviver, não é, com toda a gente, e passar por as pessoas e não haver um bom dia, não falar, custou-me muito. Isso custou-me muito, ver, pronto, tanto movimento, não estava habituada, até sentia medo de atravessar as estradas, pronto, foi muito complicado, sim. E mesmo assim, nunca me adaptei muito, lá, aquilo não pertence mesmo a Londres. Tenho mesmo orgulho de pôr o forno comunitário a funcionar, isso tenho mesmo muito orgulho, porque o vi sempre funcionar desde pequena, não é? E agora poder-lhe dar outra vez a vida e de outra vez a trabalhar, tenho muito orgulho no que faço, e das pessoas virem, de gostarem de ver, não é? Sei que as pessoas que vêm, que gostam muito de ver o forno a funcionar, isso dá-me ainda mais vontade de continuar. Ana Isabel Araújo Pereira, tenho 50 anos e sou de Pitões das Júnias. Olá, boa tarde, sou Fernanda, tenho 70 anos, nasci em Pitões. Olá, chamo-me Maria Teresa, tenho 63 anos, sou de Pitões das Júnias e vivo aqui em Pitões. Faço a estas minhas que sujam meia calça, sem pé, assim, não sei como chamam vocês, nós chamamos de meia calça. Meia calça tem estas que têm pé, as outras que têm assim só são por aqui. E fazemos umas minhas desta lá, quentinhas, para trazermos nos pés. Ainda tenho assim 4 pares. Por isso já não tenho. Já não conseguia romper todas, é por isso que já desisti. Mas eu também tecia. Tecia colchas em lã, também de tear. Tecíamos linho em tear, toalhas e lençóis. Era o que nós fazíamos antigamente. Fazíamos umas camisolinhas para nós, bem feitinhas, bem feitas, que vestiam ali ao corpo justinhas, que aquilo era uma beleza. Íamos a tecer a casa de uma das outras. É que não havia falsidades, não se roubava, não se botava a mão a nada a ninguém. A gente gostávamos uns dos outros, ajudávamos uns aos outros, não era por paga.
Aquilo pediam para ele fazer, olha, já me, aquele fujo partiu-me, este não serve para fiar mesmo, aquele fujo partiu-me, pedias-me fazer outro, também lo fazia, e vivíamos assim, da nossa, com o nosso trabalho, vivíamos com o nosso trabalho. Está bem. Vamos fazer ali um jantar na casa do povo, para todo mundo, quem queira vir comer, pode. E nós fazemos isso com todo o prazer. Foi recolhido para a aldeia toda e toda a gente colaborou. É o pé do porco, que é o pernil, como a gente chama, é a orelheira, cabeça de porco, tudo, chouriças, tudo. Tudo pertence ao porco, está aqui nos potes. Eu sou a Maria do Preto, de Pitões, tenho 66 anos, já trabalho há 31 anos na cozinha, por isso o meu restaurante tem uma grande fama. Olá, chamo-me Luísa, tenho 49 anos, sou de Pitões das Júnias. De manhã a gente tem que ir, chamamos já o galas, pô-lo feno, pô-lo já comer. E deitar os bezerros para mamarem. Depois, vem para o monte. Depois, à noite, é a mesma rotina. Toda a vaca que não tem cria, tá, chamamos-nos marrada. Não tem cria, nem grande nem pequena, de jeito nenhum, fica no monte, está a dormir. Ficam vários tempos até que tenha, que paira, que tenha cria. Quando nascem, a gente batiza-as pelo nome. Cereja, Barroja, Loura, Cordeira, Amarela. Chega à noite, comem, deitam, chora, ficam aqui como as princesas. Estão aqui muito bem. Nem temos fim de semana, nem folgas, nem férias, nada. É uma rotina diária, direta, diária e direta. Há dias que a gente precisava conversar e ter gente, companhia. Há outros dias que até não. A gente, a renda, o trabalho que a gente faz ajuda a passar o tempo. Está a chover, trazemos uma capa d'água para a gente ficar mais agasalhada. Tanto o sol, um pouquinho de frio, estas mantinhas de lá que a gente também fizemos, fiz no tiar, da lã de ovelha. Decida no tiar para a gente não ter frio. E naqueles tempos que me casei, há 30 anos, era um pouco diferente, porque assim, era mais. As pessoas trabalhavam mais em conjunto.
Vinha um dia, punha um dia, iam chegar a mexer para um vizinho. Depois punha-se outro dia, iam chegar toda a gente para outro vizinho. Era assim que faziam os trabalhos. Depois vinha as malhadas. Toda a gente se reunia nas eiras, onde tinham as medas, para fazer as malhadas. O trabalho era, as pessoas encontravam-se mais, conversavam mais. Agora são mais independentes, porque cada um anda na sua lida. A gente anda ali nas bacarias, ou à noite, ou ao regressar, ou ao vir para casa, se encontra.